Ai, vamos beber mais um pouco de café. Assim a gente consegue ficar acordado, se esquentar nesse frio do brioco. E aí, sejam bem-vindos a mais um vídeo nesse canal que você e sua família amam. Como é que vocês estão? Eu estou muito bem. Que frio do caralho. Gente, por Deus, cara, não dá. Ó, lá fora tá 13 graus. Aqui dentro de casa, cara, acho que caiu uns 3 graus de temperatura. Aqui dentro de casa é muito frio. Aí eu usei essa touca, tô me sentindo uma ladrãozinha daqueles desenhos animados antigamente, sabe? Gente, como é que vocês estão? Vocês estão bem? Bem da cabeça, bem da saúde? E a gente tem que estar bem. E hoje a gente vai ficar mais bem ainda. Tem vídeo novo, você tá assistindo vídeo novo no meu canal? Meu canal, pega no meu canal. Hoje tá muito, vai estar muito besteirento esse vídeo. Então, se você não pode ouvir besteira, você já desliga. Porque assim, hoje a gente veio aqui saber se a gente tem a mente maliciosa. E a gente também veio ver coisas que faz a gente ter a mente maliciosa. Porque a gente vai ver placas e logos com duplo sentido. Então a gente só vai imaginar besteira. E é uma coisa assim, horrível. Horrível, não sei nem porque eu tô gravando. Mas enfim, se você não me segue ainda nas redes sociais, já vai lá me seguir. Já aproveita esse tempinho que vai rodar a vinheta. Já deixa seu like, vê se você tá inscrito no canal. Já ativa o sininho e... Ok, vamos lá ver se tá tudo bem, né, com a nossa mentalidade. Aproveitando que semana passada saiu um vídeo aqui no canal pra gente saber qual era a nossa idade mental. E hoje a gente vai ver esse bagulho do sentido. Então se você levar muito na brincadeira aqui, muito na pornosice, você volta lá depois, no outro vídeo, e vê quantos anos tem a sua mentalidade, né? Porque daí já vai responder tudo. Porque não adianta ficar amarecendo tudo, a gente tem que saber quantos anos a gente tem na cabeça. Ah, e vai lá ver quantos anos que eu tenho na minha cabecinha aqui, ó. Roda a vinheta, vamos começar esse vídeo. Vamos trazer aqui logos e placas de empresas, de loja, coisas assim que tem duplo sentido. E a gente vai fazer o quê? A gente vai tentar entender o que era pra ser e a gente vai ver o que tá parecendo, entendeu? Essa ideia do duplo sentido. Todo mundo sabe o que é duplo sentido, né? Vê uma coisa, mas parece ser outra, parece e é outra. Eu acho que eu compliquei mais ainda, você que não tá entendendo, né? Primeira coisa é essa imagem aqui, ó. Sunsex Cocktail. Foda-se. Meu inglês, eu fiz a matrícula pra começar a aula de inglês em 2030, já falta alguns anos. O que quer dizer essa imagem? É um bagulho, mas também, por que não colocou sunset? Por que tem que ser sunsex? Ou pode ser uma boate? Mas é um bagulho de coquetel, dá pra entender que é um sol ali, né? Se pondo, uma tacinha e o sol em cima. O que eu vejo é uma bunda de uma véia, porque tá murcha, consegue ver que tá meio caída. Né, ó, caiu uma tanga, ela tá de costas. E aquela parte da taça mais grossa tá tampando o cóccix, que já tá afundado pela idade. E a mulher tem um umbigo nas costas. Não entendi foi nada. É isso que eu vejo. Sunsex coquetel. Venha tomar o seu coquetel de bunda. Que delícia, que maravilha. Próxima imagem, essa aqui, ó. The Computers Doctors. We make a computer for you. Tá, o que que significa isso a gente já não sabe. Então a gente vai pesquisar o que significa isso. Ó, nós fazemos os computadores trabalharem para você. Legal, uma empresa que trabalha com computador. Então o into é pra ser um U, que tá saindo uma lagartixa, um girino. Só que assim, o duplo sentido dessa foto não tem nem noção, porque era pra aparecer um U e você consegue também ver um into. Mas não, tá aparecendo um into. E você tem que sofrer pra entender que é um U, não é mesmo? Não tá o duplo sentido ali, que deveria ser o pesado, tá sendo o primeiro sentido da gente. A primeira coisa que a gente vê é o quê? Um into. Eu tô falando desse jeito meio que soletrando, porque na edição é muito chato ficar colocando pi. Então eu tô tentando dar uma cortada aqui, colocar um pi caseiro mesmo, entendeu? Into, entendeu? Mas enfim, que bagaceira, cara. Como é que o cara não... Tipo, o cara tá formando, assim, a logo. Aí vem, tá, a logo tá bonita, meu Deus, isso aqui tá parecendo o quê? Gente, que burra que eu sou! Ai, que burra que eu sou, agora que eu entendi que tá, é pra ser um mouse. Meu Deus, que anta! Agora que eu entendi. Meu Deus, gente, já comenta aí, porque agora eu me senti muito, muito, muito lerdinha, né? Vocês entenderam que era pra ser um U ou que era pra ser um mouse? Eu achei que era pra ser um U. De qualquer forma, tá parecendo um pinto. Próxima. Essa aqui é o quê? É uma asinha, é asa de avião, né? Aqui o anjo protege você levando suas malas na viagem. Ai, que legal, né? Meu Deus. Ai, minhas amigas sentem falta de um anjo na vida delas. Ai, você que tá com falta de anjo na sua vida, também comenta aí. Tá sentindo falta de um anjo na bunda. Meu Deus, mano, imagina. Gente, eu quero saber qual que é a empresa pra indicar pras minhas amigas. Elas vão viajar muito bem. Boa viagem.
falar. Próxima, Amadeus. Gente, isso é simples. O que tá aparecendo? Que a mulher tá segurando dois copos de chope. Chope é uma delícia, olha ali. Mas esse chope, nesse lugar, eu não iria. Eu não gosto desse tipo de chope. Não, parece que ela tá amaciando a jiboia, pelo amor de Deus, não. A mãozinha aqui que tá com a espuma mais pra cima, beleza, tá parecendo um copo de chope, ok. Mas a outra parecendo uma jiboia. O que é pra aparecer? Dois copos de chope? Eu não tô conseguindo entender, sabe? Fecha o olho um pouco e volta pra imagem. O que é pra aparecer? Uma garrafa? Não. Não tá aparecendo uma garrafa. Gente, por favor, comenta aí se vocês estão vendo, conseguindo ver o que realmente é que tem na outra mão. Porque eu só consigo ver a jiboia e da jiboia não sai da minha cabeça. Sabe quando você vê a primeira, vê uma vez a coisa, você não consegue mais desver? É isso que tá acontecendo. Não tô conseguindo saber o que tem na mão dela mesmo. Comenta aí o que vocês acham que é. Próximo aqui é um restaurante da China. Ai, que legal. Você vai, come o que você quiser e você paga enfiando numa torre. Maravilhoso, né? Maravilhoso. Era pra aparecer um pôr do sol atrás de uma torre? Uma torre dentro do sol? Não, tá aparecendo a torre no meio do c... Não sei o que é pra aparecer também esse, não. Não dá pra saber, né? A gente só consegue maliciar essas coisas. Próxima. Não tá dando certo. Clínica dental. Eu te enfio meu... Tá pesado, e se minha mãe ver esse meu vídeo, ela vai me deserdar. Mano, que é San Marcelino. Ah, te enfio meu pepino. Que feio, que feio. Minha mãe vai me deserdar. Caralho. Bora lá tirar o siso, minha gente. Eu preciso tirar o meu siso, sabia? Ele não tá doendo. Mas quando eu for tirar, eu vou gravar pra vocês. Porque dá um certo, assim, uma ansiedade de ir no dentista. Eu quero gravar só pra vocês verem eu sentindo um pouquinho de medo. Ó, minhas amigas que também estão querendo fazer uma viagem de voo, pode ser tirar o dente também. Fiquem à vontade, posso passar o contato pra vocês. A próxima é esse daqui. É, deve ser aquelas bagulho de frango, a milanesa, que vem com coxinha, tem com barbecue. Ai, que delícia. Mas o que é pra aparecer? É pra aparecer um pinto. Porém, tá aparecendo um pinto humano. E ainda que as bolas, tá aparecendo aquelas bagulho de cortar lajota, né? De construção. Aquelas... Então o quê? É um pinto perigoso. Isso aqui é um pinto perigoso. Próximo. Essa aqui, a Style. Deve ser uma loja de roupa. Onde é a Style tem um A. A logo é um A. Na minha cabeça, eu acho que é pra aparecer de alguma forma um skate. Mas eu não consigo ver um skate nessa foto. Eu consigo ver uma posição, é isso? Uma posição do São Marcelino lá. Imagina se fosse tua empresa, você, tipo assim, ter uns 2 anos a empresa assim, e daí você depois se tocasse, pô, parece um ato sexual. Provavelmente as pessoas já falaram, assim, né? Pô, parece a galerinha transando o teu logo aí. Mas você só se der conta que realmente parece depois de uns anos. Eu deixaria. Eu deixaria pra alimentar a zoeira, né? Então, bora. Próxima é essa daqui, Kudawara. Kudawara, o que é Kudawara? Vamos pesquisar o que é Kudawara, porque não parece nada, né? Kudawara. Farmácias Kudawara. Ah, vai na farmácia da... Provavelmente é isso. Esse vídeo tá muito besteirento. O YouTube vai me tirar, vai me banir, vai me dar strike, eu vou perder o canal, gente. Então esse é o último vídeo do canal. Próximo é essa daqui. O que é isso aqui? Gente, eu não tô entendendo. Glenbert, Northwood, tchutchutchutchut. Eu não falo em voz alta pra vocês não pegarem o meu sotaque inglês, né? Porque é muito foda, muito aprimorado, muito profissional. Gente, que dá pra perceber que é um bagulho de luta. Só que tá aparecendo outro ato sexual. Porque é isso, duplo sentido é só besteira. Eu falei que esse vídeo já tá pesado? Se tua mãe vê tu assistindo, depois vir me xingar, vou mandar se desinscrever, eu vou acabar... Não, brincadeira. Assiste longe dos seus pais, deveria deixar um recado no começo desse vídeo, né? Mas enfim, olha isso aqui. Pra mim, não tá aparecendo um ato sexual. Realmente foi um duplo sentido o ato sexual, mas a primeira coisa que eu vi, foi, juro que eu vi, imaginei, ó, dá pra ver os caras com aqueles macacão regatinha, sabe? Lutando, me senti uma pessoa de Deus. Vou até viajar naquele avião lá com os anjos. Esse deixou bem na mão, né? Deixou a desejar. O negócio é legal quando você malicia, bate o olho e já vê a tua mente automaticamente malicia. Esse que é o engraçado. Próximo é esse daqui, ó. Arlington Pediatric Center. Ah, é um centro de pediatria, Arlington. Tipo meu pintão. Não dá. Não dá, não dá, não dá, não dá. Eu vou ter que me cancelar. Que pesado por ser um bagulho de pediatria, não é mesmo? Eu não levaria o meu filho e minha filha aí. Eu acho que eu vou dormir mal essa noite, hein? Acho que eu vou dormir mal. Me conte aqui, de 11 imagens, vocês maliciaram as 11? Porque eu acho que não teve como não maliciar essa penúltima aí dos caras lutando, que eu vi primeiro eles lutando, depois eu vi eles num ato. Mas tudo bem, né? É a vida. E eu tô indignada que eu vi não vi o mouse lá naquela segunda imagem. Foi muito, muito lerdinha, né? Tá muito lerdinha. Eu acho que é o frio.
Acho que é o frio que tá congelando meus neurônios. Mas enfim, é isso aí. O vídeo foi esse. Espero muito que vocês tenham gostado. Já deixa seu like, comenta aí. Confere se você tá inscrito ou se o YouTube não te desinscreveu do canal. Ok? Dá uma conferida aí. Ativa o sininho para todas as notificações. Me segue lá nas redes sociais. E até o próximo vídeo. Lembrando que tá saindo vídeo segunda e quinta. Beijo. Tchau. Pega no meu pau. Chega de confusão. Chega. Muita pornosice.